Boa tarde a todas e todas. Então, sejam bem-vindos, ao ciclo de palestras online, os webinários promovidos pelo Núcleo de Estudos de Matas Ciliares e Nascentes, o NEMAC, pelo Centro de Pesquisa em Ecologia e Recursos Hídricos, o CEPER, e o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia da Bahia, do campo de Lauro de Freitas, do IFBA, e Universidade Federal de Sergipe. Então, durante todo o ano de 2021, nós estaremos reunindo convidados e pesquisadores de diferentes instituições nacionais e internacionais para conversarmos sobre diferentes temas. O NEMAC e o CEPER buscam troca de experiências, articulação, cooperação e intercâmbio intelectuais entre pesquisadores de diversas instituições interessadas em pesquisas ecológicas de longa duração em ecossistemas baianos, preferencialmente, né, especialmente, apoiar pesquisas com abordagens multidisciplinar e interdisciplinar, articulado na promoção de avanços conceituais, práticos e estratégicos, investir na formação qualificada de pesquisadores, formação e treinamento de recursos humanos na área de ecologia, através de orientação de monitoria e iniciação científica, bem como monografias, dissertações e teses, e organizar e gerenciar sempre banco de dados sobre a diversidade de espécies nativas, além de promover atividade de extensão visando difundir os resultados dessas pesquisas e promoção de cursos, seminários, reuniões científicas sobre esse tema. Então, dando continuidade hoje, né, dando continuidade a essa série de webinários, temos a honra de receber o Dr. Ronaldo Angelini, pesquisador da UFRN, professor e pesquisador, para proferir a palestra sobre modelos de ecossistemas como ferramentas de aprendizado e de manejo ambiental. O professor Ronaldo, ele possui graduação em Ecologia pela Universidade Estadual Paulista, Júlio de Mesquita Filho, mestrado em Ciência da Engenharia Ambiental pela Universidade de São Paulo e doutorado em Ecologia de Ambientes Aquáticos Continentais pela Universidade Estadual de Maringá. Realizou pós-doutoramento no Departamento de Zoologia da Universidade de Cape Town, na África do Sul, e é professor associado 1 na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, no Departamento de Engenharia Civil, ministrando aulas para o curso de graduação em Engenharia Ambiental, no curso do qual já foi coordenador, né? Orienta em curso de mestrado e doutorado em Ecologia, na UFRN, e o curso de mestrado em Engenharia Sanitária e Ambiental, também da UFRN. Tem experiência na área de Ecologia, com ênfase em modelos ecossistêmicos para subsidiar o manejo pesqueiro e também a interface entre Ecologia e Engenharia. Passamos agora a palavra para o nosso convidado, o professor Ronaldo Angelini. Boa apresentação. Bom, muito obrigado, Mina. É um prazer estar aqui. Agradeço a organização do evento, né, pelo convite. Também quem está aí assistindo agora, né, muito obrigado por comparecer, né. Parece que já deu uma saturação de lives aí, né. Mas obviamente a gente é mais uma aula, né. Sempre bom às vezes ouvir, né, quem tem um pouco mais experiência da gente para alguma abordagem, né? Bom, eu vou então mostrar aqui, né? Acho que como é que é aí, Cléo? Cereja, cereja, né? Acho que não sei se está todo mundo vendo, né? Se não tiver, vocês falam. Então, coloquei aí o slide, né? Para começar sem mais delongas a palestra, tá? Então, a palestra tem esse nome pomposo aí, né? Eu sou então da UFRN. Eu sempre trabalhei com essa abordagem ICOPES, com ICOSIM aí, né? E esse estúdio de engenharia ecológica aí é como eu chamo a minha sala aqui, onde eu tenho vários agregados aqui que trabalham comigo, né? Bom, então eu vou falar um pouquinho sobre modelos de ecossistemas, mas antes de falar de modelo de ecossistema, é só para lembrar aos alunos o que que é o conceito de ecossistema, né? Esse conceito aparece pela primeira vez num trabalho do Tansley, de 1935, né? O Tansley escreveu esse trabalho principalmente baseado no trabalho de Clementis, de 1916, de sucessão ecológica. E aí ele está lá no meio do texto, escrevendo o que que ele achava que tinha que ser uma unidade ecológica. Então ele fala que a gente tinha que usar várias partes no sistema, né? Mas certamente que os fatores inorgânicos eles têm que trocar com os fatores orgânicos, né? E daí ele escreveu, então esses ecossistemas, como nós podemos chamá-los, né? São de mais variados tipos. Então,
do que a gente sabe, do que o historiador da ciência sabe aí, esse parece que é a primeira vez que a palavra ecossistema aparece na literatura, né? E depois disso, 35, 7 anos depois, o Lindemann, então, publicou o trabalho dele de pirâmide de energia, né? Que, por sua vez, é baseado num outro trabalho de pirâmide de números, né? Mas nessa pirâmide de energia, pensando em calorias, né? Ele discute a eficiência de transferência entre os níveis tróficos, conceitua nível trófico, né? E diz que a sucessão fazia parte do desenvolvimento desses sistemas, do desenvolvimento dessa pirâmide que ia se modificando ao longo do tempo. Em 50, aparece a famosa teoria geral dos sistemas do von Bertalanff, né? E o von Bertalanff pega todas aquelas ideias sobre sistemas, não só sobre ecossistemas, mas também sobre sistemas econômicos e tal, e parece querer, né, e fez, na verdade, toda uma teoria por trás disso, né, do sistema, da caixa preta. Então, hoje, uma universidade, ela é um sistema também, se a gente for pensar, né, formada por diferentes departamentos. Dentro dos departamentos, eu tenho laboratórios. Esses laboratórios, então, os departamentos estão dentro de centros e formam uma universidade. Todas as universidades formam, então, um sistema chamado sistema de universidades, podemos dizer assim, né, originalmente. Tá, então, assim, a teoria geral de sistemas previa isso, né? E essa teoria ela foi boa, né, para um marco, né, no conceito de ecossistema, que foi o trabalho publicado na Science por um dos irmãos Odum aí, né, pelo Eugênio Odum, que é esse senhor aqui nessa foto, um ano antes deles falecerem. Tá, tanto o Eugênio como o Hardy aqui, ó, eles faleceram praticamente um mês, um depois do outro, tá? E esse trabalho de 1969, né, então o Eugênio Odum, ele coloca aqui 24 atributos de ecossistema, e qual que era, o que que acontecia com esse atributo, ele é maior ou menor quando o ecossistema está em desenvolvimento, ou quando ele chega naquilo que ele chamou de estágio mais maduro do ecossistema, né, mais desenvolvido do ecossistema. Então, esse trabalho, obviamente, ele suscitou uma série de discussões, né, mas essas discussões existem até hoje, tá? O principal resultado do trabalho dos irmãos Odum, aí, ou principalmente do Eugênio, é esse aqui, né, que falava, então, que numa sucessão ecossistêmica, né, a produção bruta, né, a gross production aqui, ela vai aumentando, depois ela diminui, a produção líquida, net production aqui, que é a diferença entre produção bruta e respiração, então o ecossistema ele vai crescendo em biomassa, né, a biomassa então vai crescendo, chega uma hora que essa biomassa para de crescer, porque a produção fica igual à respiração. Então esse é um dos principais resultados aí das ideias, né, do Odum, tá? E essa ideia é baseada, então, principalmente na sucessão ecológica, né? Então, quem já estudou um pouquinho de sucessão ecológica sabe que a riqueza de espécies cresce durante a sucessão ecológica e que a homogeneidade, né, ou aumenta durante a sucessão, a equitabilidade, né? Então, há uma diminuição da dominância. Então, isso aqui que a gente vê em muitos trabalhos, né, o conceito aqui da espécie abundância, né, na verdade é uma ideia que se pode ser tratado de uma outra forma através dessas ideias do Odum, né, é um resultado, então, que pode ser tratado como a ideia do Odum. Tá, então, eu achei esse trabalho aqui, olha, que faz uma discussão sobre o legado, né, desse trabalho do Odum. Esse trabalho é de 2 anos atrás, publicado na Ecosystem, né, e aí eles fizeram uma grande revisão dos trabalhos que citam o trabalho do Odum, tá, um trabalho cada vez mais citado, e aí eles veem o resultado, se o resultado do trabalho suportam as ideias do Odum, ou parte daqueles 24 atributos, né, se o resultado é ambíguo ou se o resultado refuta as ideias de Odum. Então, esses testes eles foram aumentando durante os anos, né? E parece que assim, uma boa parte deles anda abastecendo, dizendo que o Odum
estava correto. Sobre o principal resultado do 69, queria fazer um comentário aqui, né, que essa é a ideia, então, né, que chega uma hora, então, que produção bruta é igual à respiração, então a biomassa para de crescer, o ecossistema estaria em equilíbrio, né? Mas do que eu andei lendo, do que andei pesquisando, parece que um resultado mais, pelo menos para o ecossistema terrestre, né, mais empírico, que ocorre mais, é esse aqui, né? A produção bruta e a respiração continuam longe uma da outra e o ecossistema, a floresta, né, o sistema terrestre, ele continua aumentando em biomassa. Isso porque alguns recentes trabalhos mostraram que mesmo árvores grandes, elas não param de crescer, elas continuam acumulando carbono, né, tirando o carbono da atmosfera e imobilizando ele nos troncos, tá? Aqui, o autor dessa figura aqui, esse alemão, ele, né, diz que colocou aqui um risco, né, um impacto aqui, uma diminuição da produção, só para a gente ver. Então, essa ideia do Odum parece que hoje ela está chegando à conclusão que isso seria uma coisa mais correta, né? Então, na verdade, entraria aqui, né, esse resultado seria refutado, né, talvez. A gente vai ver que não é bem assim num resultado que eu mesmo encontrei aí junto com os outros autores. Bom, quando a gente tem um ecossistema, né, quando a gente tem algum problema ecológico, a gente sempre pensa num modelo, então, para explicar esse problema, né, esse fenômeno. Então, acho que todo mundo conhece, né, a gente pode pensar em modelo de uma população, ela cresce exponencialmente. Se eu colocar a densidade da população, então, o número máximo de indivíduos, então, ela vai crescer sob o efeito da densidade, né, até encontrar, então, a capacidade de suporte. Se eu pensar aqui em duas espécies, eu tenho um modelo de presa-predador, né, de Lottick e Volterra, eu tenho, né, um modelo aqui da competição, né, os experimentos do Gauss aí mostraram bem a diminuição da capacidade de suporte quando duas espécies competem aí, tem o mesmo nicho, né. É, não é bem comunidade, né, isso, né, comunidade seria outra coisa, mas, né, são modelos com mais de uma espécie. E eu tenho um ecossistema quando eu tenho muitas espécies e os fatores abióticos, como bem disse o Tansley lá em 35, né, os fatores abióticos interferindo nos fatores bióticos, né, nos componentes bióticos, e os componentes bióticos também interferindo nos fatores abióticos. Então, quando a gente faz o modelo, a gente tenta representar a realidade, né? Ou pelo menos capturar alguns aspectos essenciais da realidade. É por isso que o modelo é uma simplificação da realidade, né? A gente constrói o modelo dependendo do objetivo dele, né? Então, dependendo desse objetivo, ele vai ter uma resolução diferente, ele vai ter uma escala diferente, ele vai ter uma espacialização diferente, né? Então, a gente vai falar aqui de uma ferramenta que nos ajuda a construir um modelo ecossistêmico, né? Bom, a gente tem, se você procurar na literatura, muitos modelos de ecossistemas, né? Então, nesse slide aí, você tem um que ficou bem famoso, hoje parece que caiu um pouquinho de moda, individual Bayes model, né? Foi bem pensado, né? Tem até esses três programas aqui, Osmose, In Vitro, Move. Esses aqui eu não conheço muito bem, esse aqui parece que ainda é bastante usado, esse Osmose. Tá? O modelo de Virtual Population Analysis, né? De análise de população virtual, ele se tornou um modelo ecossistêmico, já que ele consegue agrupar muitas espécies agora, né? Então, também o MSVPA, né, seria um modelo, pode ser considerado um modelo de ecossistema. Daí você tem esse network, você tem esse outro modelo aqui também, tem o ECOPAT, que entra aqui na modelagem da teia trófica, né? Essa teia trófica, ela pode ser dinâmica, então a gente pode usar o ECOPAT com o ECOSIM, né, que agora até mudou de nome por causa da simulação, e também o EcoSpace. E alguns outros modelos, como Atlantis, que parece ser um modelo muito bom também, e modelos biogeoquímicos, né? E existe uma outra abordagem que é chamada como end-to-end modeling, né? Que esse end-to-end modeling, ele, uma vez
fui numa palestra e traduziram para mim como de fio a pavio, né? Então, são modelos que saem lá do fósforo, do nitrogênio, passam pelo fitoplâncton até o predador de topo, até a pesca, né? Então, modelos que pegam, que tentam assambarcar, né, todos os componentes da realidade. E, claro, né, vocês imaginam o trabalho que isso dá, né? Então, modelos bem mais complicados, exigem até uma capacidade computacional maior aí. Bom, nós vamos falar, então, de um desses modelos, do ICOPES, né? Em 2007, esse trabalho da FAO, ele fez uma comparação de modelos de ecossistêmicos que serviam às capturas pesqueiras, né? Que ajudavam a balizar capturas pesqueiras, né? Então, os autores aqui, ou principalmente a autora, Plagani, aí, ela avaliou 20 modelos com diversos atributos desses modelos, né? Complexidade, realismo, incerteza, resolução espacial, e ela chegou à conclusão, né, que as melhores respostas gerais, de um modo bem, assim, não sei se a palavra já foi muito usada, mas de um modo muito holístico, então a gente tinha, ou as melhores respostas gerais eram dadas, então, pelo modelo ICOPES, o ICOSIM, né, com um S só aí que está errado, e o Atlantis, tá? Então, vou falar um pouquinho do ICOPES, né? Bom, o ICOPES nasceu, então, com o Polovina, né, em 84, que ele estava estudando o recife de coral lá no Havaí, tá? Depois, o trabalho do Polovina, ele foi incrementado, ele foi melhorado pelo Pauli e pelo Christensen, né, que transformaram aquele trabalho específico para um único recife de coral para outros ambientes também, né, então criaram aí um modelo, né, eu recebi esse modelo, a primeira versão que veio, que eu recebi, foi num disquete, né, que meu orientador, o Miguel Petreri, trouxe aí de uma das reuniões que ele participou aí na FAO. Então, foi a primeira versão que eu recebi. Então, ele era chamado de ECOPAT 2 na época, né? E depois, a ideia do ECOPAT, que era um modelo estático, né? Um modelo que tirava uma foto quantitativa das trocas energéticas entre os componentes, ele foi melhorado porque ele passou a ser dinâmico, né? Por isso que ele ganhou essa versão aqui do ECOSIM, né? Então, ele ganhou essa versão do ECOSIM, principalmente com o Carl Walters, né? Então, não sei se vocês sabem, né? Tanto o Pauli como o Christensen, como o Carl Walters, eles trabalham, né, na Universidade British Columbia, em Vancouver, Canadá, tá? No departamento de pesca de lá. Então, a história aí, né, bem por alto do ECOPAT é essa, né? Essa ideia que nenhum peixe é uma ilha é porque a análise de estoques pesqueiros, né, até surgir a abordagem ecossistêmica da pesca, era isolado, né? Você pegava a sardinha e vamos estudar só a sardinha, né? Eu tenho que fazer análise de estoque do atum, vou estudar apenas o atum. Então, com análise ecossistêmica, eles criaram essa frase aí, nenhum peixe é uma ilha, por isso que o símbolo do ECOPAT é esse aqui, né? Inclusive. E acho que todo mundo sabe, né, que deve, não sei, né, mas a impressão que eu tenho é que deve ter sido uma ironia, né, nos filósofos franceses, né, que dizia que nenhum homem é uma ilha, né, como é que é o nome daquele filósofo, não é o Camus, esqueci o nome dele agora, tá, veio para o Brasil uma época e tal, mas eu não lembro. Bom, enfim, o ECOPAT, ele foi considerado aí pelo NOAA, né, que é um órgão ambiental americano muito famoso, né, ele foi considerado um das melhores invenções aí dos últimos 200 anos, né, junto com a ideia de, por exemplo, large marine ecosystem, junto com técnicas de levantamento hidrográfico, junto com o GPS, né, então as pessoas realmente estimam ele, né, ele é altamente aplicado no mundo todo, né, principalmente aqui nessa região, né, mais escura aqui,
aplicado em muitas large marine ecossystems, né? Muitas regiões marinhas aí que são separadas pela FAO. Tá? Esse aqui é um trabalho de 2015, nem é tão antigo assim. Aqui também é um levantamento feito até o final de 2014, né? Então, o número de publicações que usam o programa, né? E o número de citações dessas publicações, né? Então, uma crescente aí, né? Acho que está crescendo cada vez mais. E, assim, para quem não sabe, né? O EcoPat, então, ele é um código aberto. Você pode baixá-lo, né? Totalmente de graça. Você tem o EcoPat, que é um modelo de balanço de massas, que eu vou explicar aqui. Depois, esse modelo, então, como eu expliquei, o CalWaters, ele pegou as equações e colocou numa diferencial, né? Então, ele é dinâmico com o tempo, né? Agora, o EcoPat tem uma parte muito bacana, que é a parte espacial, que você coloca a sua teia trófica no espaço, né? Distribui então as espécies e a teia trófica num mapa, né? Para depois poder fazer, por exemplo, onde que eu vou colocar a minha, como é que chama, a minha área de preservação, né? Será que isso vai adiantar se eu impedir a pesca nessa localidade e assim por diante? Tem um outro módulo que é o EcoTracer, que daí ele pega, por exemplo, mercúrio na teia trófica, estuda isso, né? Pouquíssimo aplicado esse módulo. E tem um outro módulo que é o value chain, que é a cadeia produtiva, que eu ainda vou explicar um pouquinho sobre isso, tá? E mais alguns outros módulos. Então, se você usa o EcoPat e você fala, eu acho que ele podia calcular isso, aquilo, você mesmo pode calcular e depois, com o tempo, né, conforme a disponibilidade do pessoal que cuida do EcoPat, esse trabalho que você fez, essa programação que você fez, pode fazer parte do próprio EcoPat. Foi assim que nasceram, então, o EcoTrace, esse análise de rede, que é um pouquinho diferente do que o EcoPat faz, o value chain, esse EcoTrof também. Então, são plugins que são agregados ao EcoPat, tá? Bom, o EcoPat faz isso, né, que ele chama de snapshot do sistema, tira uma foto e diz a interação tá assim. Então, aqui só para vocês terem uma ideia, essa é uma clássica figura, né, feita com dados do EcoPat. Então, aqui é o nível trófico 1, aqui o 2, o 3, o 4, o 5, né? Então, aqui eu tenho, nesse trabalho, o principal foco eram os tubarões. Então, primeiro autor aqui, o Bornatovski, que ele colocou os tubarões aqui, tudo bonitinho, né? Fez o desenho. São tubarões pelágicos. Aqui ele separou um pouquinho o demersal do pelágico, né, para ficar um desenho mais didaticamente melhor, né? Então isso é possível ser feito, tá? Com um pouco de paciência para fazer os desenhos aí. A equação principal do EcoPat é essa, é uma equação de equilíbrio. Então o que quer dizer com um modelo de equilíbrio? Quer dizer que todo componente, quando ele consome o alimento aqui, uma parte desse alimento consumido vai para respiração, a outra parte vai para pesca, por exemplo, uma parte fica no sistema com predação, uma parte sai através da migração, a outra parte fica no sistema com mortalidade, por exemplo, o peixe ficou velho ou ficou doente, morreu, né? Então ele vai virar detrito, e aqui a parte não assimilada que vai para detrito também, que é a excreção do peixe. Né? Então, percebo que tudo que entra vai ter que sair aqui. Então, food consumption vai ter que ser igual a tudo isso aqui que está saindo. Mesmo que isso aqui seja zero, né? Se aquela espécie não é pescada, então vai ter que sair por aqui. Tá? Então, é um modelo de equilíbrio. Então, tudo aqui está separadinho, né? O que que é o consumo, tal. Mas aqui tem uma maneira de simplificar, né? Então, para cada componente do ecossistema, para cada componente biótico, né, da teia trófica que o EcoPat faz, eu tenho a biomassa, né, desse componente, vezes o quanto que ele cresce, que eu chamo de produção pela biomassa, o quanto que essa biomassa cresce. Eu tenho a eficiência ecotrófica, né, desse componente, que é um valor que varia de 0 a 1.
Então, isso é como ele cresce, esses três componentes aqui. E aqui é como ele decresce. Então, eu tenho a somatória aqui da biomassa de todos os predadores, vezes a taxa de consumo da biomassa desse predador, e vezes, então, a composição da dieta, o quanto de porcentagem, né, que esse predador J preda dessa presa I aqui, tá? E também, né, ele está crescendo aqui, menos a exportação, né, o que sai do sistema, e aqui eu posso incluir a pesca, se tiver pesca no meu sistema. Tá certo? Então, essa aí, o que eu vou fazer nessa apresentação é explicar um pouquinho como que eu pego esses dados, de onde vêm esses dados. Vou explicar principalmente para peixe, porque senão a palestra vai ficar muito longa, né? Porque como que pega a biomassa de fitoplâncton, de invertebrados, etc., zooplâncton. Então, eu vou explicar principalmente para peixe esses parâmetros aqui, né? Então, só recordando, né, os dados requeridos para construir um modelo EcoPat, eu preciso de biomassa, preciso de produção por biomassa, consumo, né, uma proporção aqui é o valor de eficiência ecotrófica, eu preciso da composição da dieta, né, e se tiver captura pesqueira, né, eu preciso também saber o que está sendo capturado e o que está sendo descartado, né, se tiver descarte. Num modelo EcoPat, praticamente não há limite de número de compartimentos que você pode inserir, né? E para cada grupo, então, eu tenho uma equação dessa aqui, tá? Para cada grupo, eu tenho uma equação dessa aí. Então, agora, só para a gente ter uma ideia, né? Então, concentrando aí nos peixes, né? Dados para biomassas de peixe, né? Então, a unidade é peso por área. Só lembrando que peso por área, normalmente você vê nos modelos EcoPat, tonelada por quilômetro quadrado. E também deixando bem claro que tonelada por quilômetro quadrado é exatamente grama por metro quadrado. 1 milhão de gramas é 1 tonelada, e 1 milhão de metros quadrados é 1 quilômetro quadrado, tá? Então, tonelada por quilômetro quadrado e grama por metro quadrado é a mesma coisa. Então, como que eu. Como é que eu pego a biomassa de peixe, né, para colocar no modelo EcoPat? Bom, eu posso pegar dados de arrasto, tá? Então eu sei a boca da área, eu sei por quanto tempo foi arrastado, eu faço uma estimativa de biomassa por área. Eu posso ter um arrasto de praia, então eu sei a área que foi arrastada, pego todos os peixes aqui, eu tenho biomassa por área. Se ela for representativa do meu sistema, eu posso usar esses dados, então, como biomassa por área. Senso visual, né, para quem trabalha em recife de corais, né, que dá para ver, então, todo mundo sabe como faz um senso, vai nadando, o observador, ele fala, bom, eu vou contar todos os peixes a 1 metro para o meu lado esquerdo, a 1 metro para o meu lado direito, ele nadou por 20 metros, então, vai ter 2 de largura. Então, são todos os peixes divididos por 40 metros quadrados. Então, eu tenho minha biomassa por área, né? Ou a melhor maneira, obviamente, é fazer aquela avaliação acústica, né? Que é muito usada aí pelos barcos de pesca, pelos grandes barcos de pesca. Consegue calcular a biomassa, né? Conforme o sinal do radar que o barco recebe de volta, depois de ter emitido. Malhadeira, né? A gente tem usado malhadeira, pi r quadrado é a área do círculo, né? Então você tendo aí a tamanho da malhadeira, o quantos lances você fez, né? Então dá para ter mais ou menos o seu esforço de malhadeira, o quanto você capturou. Se você trabalha em riachos, né? Uma boa maneira é fazer pesca elétrica também, né? Acho que todo mundo já ouviu falar disso, mas só dá certo em ambientes pequenos, né? Talvez, dependendo do aparelho, um ambiente maior, mas o normal é trabalhar com peixe pequeno. A outra coisa é bateção, né? Não sei se vocês já ouviram falar, para igarapé, né? Você cerca uma área conhecida, né? Um trecho conhecido, sabe a largura do rio. Daí bate, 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 até os peixes se enrolarem, então, nas redes, e depois você tem, então, uma ideia de biomassa por área, né? A pena aqui é que a malhadeira, né? Que é o muito usado, ela te dá uma biomassa por área de malhadeira e não por área de ambiente. Então, na verdade, agora a gente está tentando aí, tem já algumas
alguns modelos, né, que transformam dados tanto de espinhel como de malhadeira em dados de biomassa. E eu e dois valentes aí estamos tentando fazer, entender esses modelos para, como se diz, para fazer essa transformação, já que esse é um dado muito comum, né, tanto em pesca como em pesca e pesca experimental, né? Tá, então, mas é uma maneira, então, da gente tem de ter os dados para esse parâmetro, né, do que serve, então, o modelo ECOPAT. O outro parâmetro é a produção. Bom, tem um trabalho de um matemático que ele mostra que a produção por biomassa, ela é igual à mortalidade daquela espécie, a mortalidade natural. E aí, esse clássico trabalho do Paul aí, que mostra que a mortalidade natural, então, ela é igual a K elevado a 0,65 vezes o comprimento assintótico vezes a temperatura, né, que o peixe, né? Então, lembrando que esse K e esse L infinito aqui, então, eles vêm do quê? Vêm da famosa equação de von Bertalanff, né, que é essa aqui, né, que o comprimento do peixe depende, então, de um comprimento assintótico ou infinito, de um parâmetro de crescimento e do valor de T0 aqui, tá? Então, com esses valores aqui, que eu posso encontrar no FishBase, ou se eu tiver coletas mensais ou bimensais, eu posso estimar, né, no FISAT, agora em alguns pacotes do R. Então, eu tenho a curva de crescimento, eu tenho comprimento assintótico e a temperatura eu meço no ambiente, então eu vou ter um valor de produção por biomassa. Ou se o peixe é pescado, eu posso usar, então, como produção por biomassa, a mortalidade total, como valor, né, de produção por biomassa do meu, do ECOPAT, aí, do meu modelo que eu vou construir. Tá? Lembrando que essa equação é do von Bertalanff, né? Aquele mesmo cara que em 1950 escreveu a teoria geral dos sistemas, né? Que o von Bertalanff era biólogo, tá certo? Olha aí que interessante que é isso. Um outro parâmetro, né, que a gente tem no ECOPAT é o consumo por biomassa, isto é, o quanto que um peixe come em relação ao peso dele mesmo, quanto que a população daquele peixe come em relação ao peso dela mesma, né? Essa estimativa para peixes, a gente pode usar uma equação empírica também, de Palomares e Pauli. Palomares é uma mulher que trabalha lá junto com o Pauli em Vancouver também. Tá? Então, eu preciso do peso assintótico, da temperatura, do índice da nadadeira caudal, se o peixe for herbívoro, aqui é igual a 1, se não for igual a 0, se o peixe for detritívoro, aqui é igual a 1, se não for igual a 0. Né? Então, eu tenho aí, e eu, esse aspecto da nadadeira caudal, esse aspect ratio aí, é isso aqui, ó. É H2 dividido por superfície da nadadeira. Então, por exemplo, esse peixe aqui, esse aspecto da nadadeira caudal é 1,4, e para esse peixe aqui, que tem uma altura maior em relação à superfície, é 9,3, né? Para um peixe piscívoro, que é muito mais veloz, né? Então, isso vai influenciar o quê? No consumo pela biomassa. O consumo pela biomassa, ele também pode ser assim. Por exemplo, eu peso 70 quilos, né? Por dia, pelas minhas contas, eu como 1 quilo de comida, né? Café da manhã, almoço, enfim, jantar, né? Então, no ano, eu devo comer 365 quilos, né, de comida. Então, se eu quero saber o meu consumo em relação à biomassa, eu divido 365 por 70, né? Isso vai dar mais ou menos 5 alguma coisa. Então, no ano, eu consumo 5 vezes o meu próprio peso. Tá, então é mais ou menos essa é a conta que a gente faz, tá? Quantas vezes você consome o seu próprio peso, né? Quantas vezes o peixe ou os outros organismos, né? Por exemplo, o organismo detritívoro, ele deve consumir, e por essa equação, inclusive, ele consome muito mais em relação ao peso dele do que um organismo piscívoro, por exemplo, um organismo carnívoro. Porque vocês imaginam assim, um organismo detritívoro, ele tem que consumir muito mais detrito para tirar desse detrito energia suficiente para poder crescer.
né? Senão ele não consegue. Então o consumo dele é muito maior. Por isso que você abre um peixe detritivo, não sei se já tiveram essa curiosidade, né? Vai esticando o intestino dele, o intestino dá 20 vezes o próprio tamanho dele, né? Porque o intestino ele tem que estar, tem uma superfície muito grande para conseguir, então, tirar a energia ali do detrito, né? Por isso que o organismo detritivo nunca para de comer praticamente, né? Tá, então a gente consegue, através desse tipo de informação bastante biológica, e que ela é específica, né, da espécie, ou daquele grupo, ou daquela família, ou daquele gênero, a gente consegue, então, estimar esses valores, né, de consumo por biomassa. É, composição da dieta, acho que todo mundo sabe, né, faz análise de conteúdo estomacal, vai lá, pega o peixe, abre o estômago dele, vê o que, que tem lá dentro. Então a gente sabe o que, que ele consome, né? Agora está muito em voga e é muito interessante a análise de isótopos estáveis, né? Então pega lá a molécula de carbono do músculo do peixe e fala, a fonte desse carbono é o fitoplâncton, é o detrito, né? Ou então, no caso dos escites de corais, que os peixes são todos bonitinhos e dá assim, um pouco de paura, né, de matar o peixe, né, você olha lá o peixe, ah, aquele está comendo outro peixe, ah, aquele está comendo detrito, esse está comendo alga, e faz a anotação, né, então faz a observação. Essa é uma outra possibilidade. No final, né, de uma composição da dieta, a gente vai ter algo mais ou menos assim. Então, por exemplo, nesse caso aqui, olha, número 2 aqui é o cladócera. Então, o cladócera aqui, ele está comendo 70% de fitoplâncton e 30% de detrito. Né? Aqui, os insetos, eles estão comendo 5% de macrófita, 80% de detrito e 15% está vindo de fora do ambiente, é um importe, né? Então, a traíra aqui, o Ophelas malabaricus, né, ele come 30% de inseto, 20% de camarão, 10% do crenicicla e assim por diante para os outros peixes. Como que a gente sabe isso? Abrimos o estômago aí da Ophelas e olhamos lá dentro e fizemos a conta aí, né, todas aquelas contas que se fazem, índice de relativo de importância, né, das análises de conteúdos estomacais. Os isótopos, eles podem complementar essa análise, né? Por exemplo, a gente viu recentemente no modelo que foi feito em Sirinhaém, Pernambuco, que o detrito que os peixes detritívoros comem não vem do mangue. Então, o detrito que vem do mangue, ele tem um sinal isotópico bem diferente do detrito que vem do fitoplâncton. Então, esse detrito, né, do mangue não aparece, então, no trato, no músculo, né, do peixe detritívoro. Então, o que a gente fez no nosso modelo? Deixamos o mangue lá, fizemos uma caixa de detrito exclusiva para o mangue. Então, quando o mangue, né, o mangue tem a mortalidade dele, ele vai para detrito, e esse detrito não é consumido por nenhum detritívoro, né? E o fitoplâncton vai para uma caixa de detrito específica onde os detritívoros vão consumir. Então, isso foi uma informação que só o isótopo estável pode nos dar. Tá? É uma informação, né, precisa, né? Tá? Bom, então, como eu falei dos módulos do ECOPAT, né? A gente tem o ECOPAT, que é o modelo estático que a gente fala, né? O ECOSYM, que é o temporal, né, o time series aí, a temporal dinâmico. O ECOSPACE, que permite-nos a fazer uma análise espacial da nossa teia trófica. E o value chain, que é a cadeia produtiva da pesca, né? Então, a gente começa a analisar a pesca com a parte produtiva, do pescador até o consumidor final. O value chain, dentro do módulo do ECOPAT, nos permite fazer isso. Então, o que eu vou fazer agora é dar alguns exemplos, tá, do ECOPAT. A aplicados ao Brasil. Então, vou mostrar aqui para vocês. Então, esse trabalho aqui, né, foi publicado aí pela Alice, foi a primeira autora, foi publicado ano passado. A gente compara nesse trabalho
dois momentos do Rio Madeira, né? Na verdade, um momento antes da construção da barragem de Santo Antônio e depois nós fizemos um modelo com os dados para depois da construção da barragem de Santo Antônio, da usina hidrelétrica de Santo Antônio no Rio Madeira. Tá? Esse resultado do Ecopat é um resultado bem famoso do Ecopat que chama matriz de impacto trófico. Então, nesse resultado, todas essas cores que vocês estão vendo aqui, vermelho é negativo, tá? E azul é positivo. Então, nesse caso, o modelo para o Rio Madeira tinha 56 componentes e mais 3 tipos de pescarias, né? Então, esse resultado é assim, se eu mexer nesse componente aqui, o que que acontece com os outros? Então, nesse caso, se eu mexer nos dolphins aqui, né, nos botos, se eles aumentarem 20%, ó, esse componente diminui um pouco, porque está vermelho. Esse outro componente diminui mais ainda, né, porque o vermelho está mais escuro ainda. Esse componente que está um pouquinho azul, ele vai aumentar um pouco, né, por causa de uma relação que pode ser direta e indireta, né? Então, se eu mudar aqui, se eu aumentar os desembarques aqui, todos esses componentes que estão em vermelho vão, a biomassa deles vão ser reduzidas. Se eu aumentar esse outro componente aqui, esses componentes que estão em azul, a biomassa deles vão ser aumentadas também. Tá? Então, é um impacto que a gente chama de impacto positivo. Tá? Então, essa matriz, só para vocês terem uma ideia, ela foi criada em 1971 por um economista chamado Leontief, e depois de uns anos, o Leontief ganhou o Prêmio Nobel da Economia com essa matriz. E ele pensava assim na matriz dele, né? Se eu mexer no setor de alumínio, o que que acontece em todos os outros setores da economia? Se eu mexer no setor do comércio, o que que acontece, né? Então, essa matriz agora, ela é usada dentro do Ecopat. E nesse, o que que nós fizemos? Nós fizemos essa matriz, então, antes do barramento, e depois fizemos uma mesma matriz depois do barramento. O que que a gente contou, então? A gente viu que 46% das relações diretas da matriz, relação direta, relação trófica, relação alimentar, elas foram trocadas, o sinal foi trocado. Então, o que era negativo passou a ser positivo para 46% e o que era positivo passou a negativo para 46% das relações. E nas relações diretas, essa mudança foi de 35%, 34,6%. Então, na nossa conclusão, né, a barragem, em termos dessa referência trófica aqui, a barragem virou de ponta cabeça o ecossistema, né? Fez com que o ecossistema virasse de ponta cabeça, tá? É claro que o piscívoro continuou sendo piscívoro, só que as relações dele foram alteradas agora, tá certo? Tá, então é só para vocês verem assim como que a gente pode usar então o resultado do modelo Ecopat, por isso que eu não fiquei falando muito sobre como construir o modelo, né? Esse é um outro trabalho de 2011, né? O Éder Gubiani, lá do Paraná, né? Ele fez 30 modelos Ecopat, um para cada reservatório do Paraná aqui, que foi analisado por aquele programa, o Pronex, né? Que tinha o Ângelo Agostinho na liderança, tá? Então, nesse modelo Ecopat aqui, ele fez 30, né? E quando a gente faz 30 modelos, o que que a gente tem? Qual é a grande vantagem, né? Quando a gente faz 30 modelos, a gente tem réplica, né? Então, a gente consegue fazer correlação, se quiser fazer a nova e ter grupos, né? Então, nós fizemos aqui uma PCA, né, a PCA explica aqui quase 60%, né, da variação dos dados. Essa PCA foi feita com o quê? Com os parâmetros ecossistêmicos. Então, olha aqui, a produção primária total dividido pela respiração total, a produção líquida, a diversidade, aqui é a razão de Schrödinger, né, todas essas, são todos valores de atributos ecossistêmicos que tentam
mensurar aqueles 24 atributos ecossistêmicos que o Odum colocou em 1969. Qual a vantagem dessa análise aqui que o Gubiani fez, né? Essa é a vantagem é que a gente tem o quê? A idade do reservatório, tá? Então, a gente descobriu que a idade do reservatório era aqui, olha, era a principal, né? Era a correlação maior, né? Apesar de negativa, mas é a correlação maior com o eixo 1 da PCA. Isto é, a idade influencia essas variáveis que têm a ver, né, com a maturidade do sistema. Tá certo? Então, essa foi, é uma evidência empírica, né, que os atributos ecossistêmicos, como o Odum previu, se modificam com o tempo. A gente notou que eles tendem a uma menor produção líquida, exatamente como o Odum previu, né, e uma maior resiliência. Mas isso pode ser um pouco mudado também, né, porque tinha alguns reservatórios aqui, por exemplo, perto de Curitiba, que eles eram novos, mas eles tinham uma alta produção primária por causa do impacto de esgoto, né? Então, eles, assim, obviamente, é uma tendência, né? Se não tivesse um impacto tão grande, é uma tendência aí do... A correlação é 0,62, mas há uma tendência, então, né? Então, a gente descobriu isso, né? Com esse trabalho aí, né, já que a gente tem a idade do ecossistema, né, porque quando a gente vai falar, assim, da idade do Rio Madeira, o ecossistema não faz muito sentido, né, tá, mas aqui, como são todos ecossistemas artificiais, isso nos ajudou, né, a entender melhor aí como que... É claro que, né, todo mundo que mexe com pesca em reservatório sabe, né, que conforme a idade passa, a pesca cai, né, no reservatório, há essa tendência, né, da produção pesqueira cair, né, e isso a gente viu aqui não só para a produção pesqueira, mas para a produção líquida do ecossistema de um modo geral. Então, bem, bem interessante mesmo, né, quando você tem mais do que um ou dois, né, como era o caso do trabalho anterior do Madeira, que a gente tinha dois ecossistemas. Bom, esse trabalho saiu há pouquíssimo tempo, né, do meu ex-aluno de doutorado, do Leonardo Capitani, e mais um pessoal aí bem inteligente também, para dizer bem a verdade, nunca vi gente tão inteligente junto assim, tá? Nós publicamos esse trabalho para o Baixo Tapajós, e nesse trabalho nós não trabalhamos apenas com EcoPat, nós trabalhamos com o EcoSim também. Então, nós fizemos o EcoPat aqui para o ano de 2013, que os dados eram principalmente desse ano, e daí nós simulamos isso para o futuro, olha, simulamos isso para 30 anos à frente, tá? Então, nós simulamos isso com três cenários, com aumento do esforço pesqueiro, com aumento do desmatamento da mata de várzea, né, do Igapó ali, né, e com um cenário conjunto, né, aumento do esforço pesqueiro e aumento do desmatamento. E a gente viu, então, o que acontece com os botos, né, por exemplo. Então, aqui, os botos, né, se a gente desmata, olha o que acontece com os botos aqui, ó, uma queda, né, mesmo o boto sendo piscívoro só comendo peixe. Por que vai cair a biomassa deles em mais ou menos 15%, né, até ó, daqui 30 anos, mais ou menos? Ah, vai cair porque... O peixe que comia o fruto vai diminuir a população, então isso vai sobrar para o predador de topo lá em cima, né? Se tiver um aumento da pesca e o desmatamento, vai cair mais ainda, né? Só o aumento da pesca, uma oscilação até quase que natural aí da população de botos, né? Ou da biomassa de botos. Esses valores coloridos aqui, essas manchas, é o intervalo de confiança de cada uma dessas curvas, tá? Por isso que eles estão sobrepostos aí, né? Tá, agora aqui o pirarucu, né, que também é um peixe piscívoro, olha, ele praticamente, tanto faz para ele, ele não pode ter um aumento da pesca, ele não pode ter desmatamento, ou os dois, então, ele vai ter uma queda muito grande, tá? Então, aqui nós temos os tracajás, né, que também tem uma queda, um comportamento, né, de curva muito parecido, né, e aqui algumas outras espécies de peixes também.
Tá, então, mas a nossa conclusão, assim, mais geral para esse trabalho é que o desmatamento ele vai prejudicar mais os peixes do que a própria pesca, né? Porque muita gente, né, naqueles jantares, né, de Natal, em que você encontra lá o seu tio que gosta de pescar, ele fala assim: ah, porque lá o pescador vai com a rede, acaba com os peixes, tal. Então, na verdade, o que acaba com os peixes é muito mais você estragar o ambiente do que um pescador. Tá certo? Ah, mas o pescador também, grandes embarcações, aquelas redes gigantes que a gente vê, sim, estragam bastante. Mas estragar o ambiente vai prejudicar mais e a gente conseguiu mostrar isso nesse trabalho. Tá? Então, acho que é. Então, essa simulação, né? Que daí a gente consegue fazer o quê? Fazer uma previsão do futuro. E com isso a gente consegue mostrar para o gestor: olha, pode acontecer isso, pelos nossos cálculos, isso vai acontecer. Tá? Esse tipo de abordagem nós fizemos também no sul do Brasil, né? Toda ali a Costa Sul, nesse trabalho aqui. Esse trabalho ele tem uma vantagem sobre o trabalho anterior, porque a gente confia um pouco mais na simulação temporal dele, já que nós tínhamos aqui uma série temporal de captura para muitas das espécies, inclusive para as espécies-alvo do nosso trabalho, que eram as espécies de tubarões, tá? Então, nós primeiro, antes de simular para o futuro, nós fizemos o quê? Nós calibramos o modelo conforme a nossa série temporal ou a série temporal que a gente tinha aqui para raias, tá? Então, quando isso ocorre, a partir daqui, ó, acabou em 2012, né, a nossa série temporal. Então, agora, se eu for simular aqui, né, comportamento do rei, que aumentando a pesca, diminuindo a pesca ou poluindo o ambiente, eu vou o quê? Eu vou ter um pouco mais de confiança no meu modelo. Por quê? Porque esse modelo ele foi bom para ele teve um bom ajuste, né, para os 10 anos de dados que eu tinha. Então, daí eu tenho um pouco mais de confiança. Daí, nesse modelo, nós também aumentamos 2 vezes o esforço pesqueiro, diminuímos o esforço pesqueiro, paramos com a pesca, banimos a pesca, porque aí, quando você tem um ecossistema de computador, né? Então, você fala assim: vou parar com a pesca e vou ver o que acontece daqui 50 anos. Essa é a grande vantagem, né? Porque você parar com a pesca, você não pode fazer isso. Você diminuir 10%, 20%, não dá para fazer isso, né? Então, a modelagem, ela permite isso, você fazer simulações que são impossíveis de fazer na prática, para depois te ajudar a tomar decisões práticas, né? O que a gente viu nesse trabalho, que a recuperação da biomassa de tubarões, ela só vai ocorrer se a gente tiver uma drástica redução do esforço de pesca nessas espécies e até em algumas outras espécies também, tá? Bom, nesse trabalho aqui a gente fez a cadeia produtiva da cidade de Baía Formosa aqui no Rio Grande do Norte, né? Então, o que que é a cadeia produtiva? Então, nesse caso, ao invés de eu ter aqui o fitoplâncton, a sardinha e aqui a tuna, aqui eu tenho o pequeno barco, o barco médio, o barco grande, né, que são os produtores da minha cadeia produtiva, isto é, os pescadores aqui. Esse pescador de barco grande, ele vende para um pequeno processador, esse pequeno processador vende para o mercado de rua, esse vende para o restaurante e esse vende para o turista. Esse vende para o consumidor local, esse daqui, o distribuidor local, vende para pesca de subsistência e assim por diante. Tá certo? Então eu consigo fazer uma análise da cadeia produtiva, daí eu consigo saber quantos empregos eu tenho dos produtores, quantos eu tenho na distribuição, quantos no processamento e quanto no vendedor final. Então eu consigo ter uma ideia do número de empregos que a pesca. A pequena pesca que existe em Baía Formosa, ela produz, então, pelo menos 4 mil empregos. Claro que não estão todos em Baía Formosa, porque Baía Formosa sustenta também
os restaurantes da cidade da Praia de Pipa, né? Então, a gente conseguiu pegar isso. E como que a gente fez isso? Entrevistamos pescadores, entrevistamos atravessadores, entrevistamos os donos de restaurante, da onde vem seu peixe, por quanto você vende. Então, o que que a gente descobriu? Olha, o produtor, né, ele vende o peixe aqui, o distribuidor, ele ganha mais ou menos 50%, o processador ganha um pouquinho a mais, o mercado de rua, né, o mercado local de Bahia Formosa, quando vende o peixe, ele basicamente ele dobra o preço do que sai do pescador, tá? E o restaurante, né, o restaurante de Pipa, não sei se vocês já foram lá, lá tem aqueles restaurantes de gente chique, sabe, que vende um pedacinho de atum com sal do Himalaia, né, coentro das montanhas do Chile, esse tipo de coisa, né? Então, o preço do peixe fica 8 vezes mais caro quando chega para o turista lá, né? Uma coisa que a gente viu nesse trabalho e que nos deixou assim, bastante felizes é que a gente sempre critica esse povo que está aqui no meio, né? Esse povo que está aqui no meio que parece que vai deixar o custo maior. Mas esse pessoal que está aqui no meio, o distribuidor e o processador, eles são fundamentais no elo da cadeia produtiva. Se não fosse eles, a gente não ia comer peixe aqui. Por quê? Porque o pescador, ele passa 15 horas no mar. Quando ele chega, ele não tem a mínima condição de vender o peixe, de limpar o peixe, de deixar o peixe filetado. Ele tem que passar isso para alguém. E, obviamente, esse alguém também tem que ganhar o dinheiro dele. Tá certo? E é nesse momento que entram as mulheres, tá? Podem ver aqui, não tem mulher pescadora lá em Bahia Formosa, elas começam a aparecer aqui no processamento e na venda final, tá certo? Então, nós descobrimos que esse, o atravessador, ele ajuda demais, às vezes, inclusive, bancando a pesca. Né, o atravessador que banca a pesca muitas vezes para o pescador, né, que é o banco do pescador, acaba sendo o atravessador. Então a gente tem a nossa visão deu uma mudada depois desse trabalho aqui, e lembrando que esse aqui é um módulo do Ecopat, né, eu preciso ter o modelo do Ecopat para daí vir para cá. Ainda nós, o Ecopat não estará hábil para fazer essa simulação da cadeia produtiva. Ah, e se eu mexer lá no fitoplâncton, o que que vai acontecer com esse preço aqui? Ainda a gente não consegue fazer isso, tá? Isso é mais para o futuro aí, mais para um programador aí, né? Quem sabe aí no futuro a gente consiga ajudar aí o Ecopat a crescer e nos responder essa pergunta, né? Aqui é um modelo brasileiro, né? Que foi feito pela Kátia Freire, tá? Para a costa do Nordeste, né, já que só para destacar, né, a Kátia publicou aí com o Christensen e com o Pauli, né, ela fez para toda essa costa, ela tinha dados de biomassa também, né, e aqui ela trabalhou, fez umas simulações mudando um valor que é chamado de vulnerabilidade, né, e ela descobriu, então, que esse ecossistema aqui, ele é um ecossistema bottom-up, mudando esses valores de vulnerabilidade. Ou seja, por que vulnerabilidade? Porque uma espécie que está comendo, ela tem que fazer uma opção, né? Eu tenho que me alimentar para crescer, mas ao mesmo tempo eu fico nesse momento vulnerável ao predador. Então ela faz essa opção. Então se ela está muito vulnerável, ela vai ter um desempenho aqui, que é maior do que 3. Se ela está menos vulnerável e assim por diante. Então a Kátia, com as simulações dela, descobriu que esse ecossistema aqui, ele é mais bottom-up do que top-down, né? Acho que todo mundo sabe isso. Top-down é quando é o predador que controla, né, a biomassa da teia trófica, da pirâmide, e bottom-up é quando é a base que controla, né? Controla de baixo, de bottom, né, para cima, né? Nós, o que que nós estamos fazendo agora, né? Vou destacar só algumas coisas que eu estou fazendo agora. Nós estamos fazendo um aprimoramento do modelo da Kátia, né, da Kátia Freire. Nós estamos colocando temperatura e esforço pesqueiro. Então, aqui é uma espécie onde a gente jogou
tanto temperatura como esforço pesqueiro. Então, dependendo do cenário aqui, onde que eu peguei a temperatura? Eu peguei nos modelos do IPCC e isso aqui, o ano aqui é 2100. Então, nós pegamos as temperaturas do modelo do IPCC, jogamos no modelo do ECOSIM, né, na simulação, e simulamos o modelo até 2100, né, para ver o que ia acontecer aqui com algumas espécies. Pode ver que algumas espécies, inclusive, elas crescem. Mas como que pode crescer se a temperatura está aumentando? Bom, às vezes a espécie ela é mais resiliente, né? A gente coloca essa informação também, qual é o range de temperatura que a espécie suporta, pode sobreviver, né? A gente pega essas informações num site chamado Aquamaps, que eles fizeram várias, né, como se diz, distribuições de nicho das espécies, né? E mesmo mudando a temperatura, se essa espécie é presa dessa e essa caiu tanta, e essa estava sendo controlada top-down, sem o predador ela começa a crescer. Então a gente tem então uma ideia, assim, por isso que isso é uma simulação ecossistêmica, né? E não só, e aqui eu tenho grandes vantagens, porque eu tenho um fator biótico influenciando a população, um fator abiótico, né, que é a temperatura, e tem o fator biótico também, que é o quê? As relações entre as espécies que estão lá no ecopat, naquela matriz de composição da dieta que nós colocamos lá na frente, né? E aqui também tem esforço pesqueiro, né? Então, aumentando o esforço pesqueiro, né? Essa primeira parte do modelo, ela está assim, porque esse aqui foi a calibração, eram os dados de calibração que a gente tinha, né? Então, a gente confia mais nessas simulações porque a gente conseguiu calibrar. Tá? Esse projeto aqui, ele é um projeto financiado pela União Europeia, tá? E aqui nós usamos dados desse survey, né, do Abraços, do pessoal lá da Federal Rural de Pernambuco. Tá? Agora, nós fizemos um modelo temporal, e agora nós estamos fazendo um modelo espacial. Então, aqui para algumas espécies, a distribuição da biomassa delas, né? E aí a gente simulou e a gente viu onde que teve ganho dessa biomassa, onde teve perda dessa biomassa. Então, a gente tem uma ideia aqui para toda a costa do Nordeste, tá? É a primeira vez que eu, pelo menos do que eu conheço, que o EcoSpace está sendo, então, feito no Brasil, né? É um negócio que dá trabalho, viu, pessoal? Vou contar para vocês que não fosse aí o Alex, a Alice para fazer isso, ia ser bem difícil. Bom, agora eu vou fazer umas reflexões, né? Que alguns de vocês podem estar pensando, né? Bom, mas se a dinâmica de uma população é complexa, né? Imagine o ecossistema inteiro, né? Se a gente não consegue manejar um estoque, né? Usando um modelo unispecífico, só usando o modelo para aquela espécie, por que que eu vou trabalhar para caramba, pagar alguém para fazer um modelo ecossistêmico, né? Então, será que compensa fazer isso? Se eu não consigo coletar nem dados de desembarque direito, eu vou ter dados, então, para todas as comunidades, inclusive fitos ou invertebrados, né, e desenvolver o modelo da teia trófica, né? Quando a gente trabalha com uma população, essa população deve oscilar bastante. Mas se você trabalha com várias populações, o que que a gente espera que o ecossistema faça? Que ele estabilize a dinâmica das populações específicas, tá certo? É isso, provavelmente, que a gente vê. Claro que não nessas simulações, aumenta o esforço, aumenta a temperatura, tal. Mas, normalmente, é isso que a gente tem visto, né? Quando a gente soma aí, na biomassa geral, né, das populações, há uma estabilização do sistema. Então, isso talvez seja mais fácil ainda. Bom, e por que que eu vou usar um modelo ecossistema e não um modelo unispecífico, né, um modelo de ecossistema? Bom, eu tenho uma vantagem quando eu uso o modelo de ecossistema. Eu aponto lacunas de conhecimento, né, ou de amostragem, né. Então, olha, eu sei que eu vou trabalhar com essa espécie, ela come bastante alga e tal, mas que alga que ocorre ali? Ah, não sei. Bom, então, mas essa alga também não é alimento para zooplâncton, ela não é alimento para outro. Então, assim, eu começo a descobrir várias lacunas de conhecimento.
A outra vantagem é, normalmente, quem trabalha com pesca é quem trabalha com peixe, mas a pesca, né, a base da pesca, né, é o que está lá no, na base, né, o detrito, é o fitoplâncton, é o produtor primário, né, então eu posso juntar nesse grupo que trabalha com peixe e pesca pesquisadores de outros compartimentos, né. Obviamente, então, eu posso transformar aquilo que a gente chama de multidisciplinar, eu posso transformar em transdisciplinar, eu posso transformar em interdisciplinar, né, juntando todos isso, né. E uma grande vantagem, que é um desejo muito grande dos gestores, né, é sintetizar todos os compartimentos numa única estrutura quantitativa. Essa estrutura, então, é uma food web, é um ecossistema, né. Ela, então, vai ser a nossa unidade ecológica, né. Então, uma vez eu estava numa reunião e estavam lá, era um impacto ambiental, alguém levantou e explicou sobre o zooplâncton daquele lugar. O outro sobre a composição da dieta dos peixes daquele lugar. O outro sobre o fitoplâncton. Daí levantou o fiscal do Ibama lá, a pessoa do Ibama que estava lá, né, o pesquisador, e falou, olha, eu entendi o zooplâncton, entendi o fito, a alimentação, mas e a hora que essas coisas se juntam, né? E aí, né? O que, que me interessa saber só do zooplâncton, né? Você acha que nós vamos parar o impacto por causa do zooplâncton? Então, assim, essa é um desejo mesmo, você ter uma estrutura que tente sumarizar, né, todos os problemas ambientais aí, né, uma ferramenta que pode fazer isso. Por quê? Porque ela vai simular, como eu mostrei aí, impactos e fazer, então, as previsões, né? É, também ela permite uma maior participação, né? A gente fala que é chamado aí modelagem mediada. Porque muitas vezes, quem decide, né, já que a gente tem pouca informação, num dos modelos que nós fizemos, nós perguntamos para o pescador, que bicho esse atum come? Pescador que disse para a gente. Então, nós fizemos um modelo aí com o conhecimento do pescador, né? Ele que falou para a gente, por exemplo, várias informações biológicas, né? Então, a gente consegue maior participação. E também, né, muitos editais agora, eles têm essa demanda, né? Eles têm essa demanda. Ah, nós queremos algo multidisciplinar, interdisciplinar, né? Não dá para ser só uma coisa específica. Então, é uma ferramenta como essa, né? Não é a única, como eu mesmo falei, né? Mas ela pode ajudar, então, a gente ter algo mais que agregue, então, os diversos grupos, os diversos laboratórios de um mesmo grupo de pesquisa, né? Que faça as conexões, tá? É, bom, é assim, se vocês quiserem leituras, né, em 2017, a gente elaborou um livro, que é esse aqui, ele está disponível de graça aí no Science Direct, tá? É, foi um trabalho junto à Petrobras, né, o capítulo 1 explica aí, então, a ideia da estratégia de desenvolvimento dos ecossistemas, né. Esse outro artigo, essa ideia, né, de você ter um ecossistema para explicar a pesca, ela vem junto com a ciência ecológica, né. Então, quando só estávamos estudando só a população, os modelos de presa predadora, o Volterra, quando fez o modelo de presa predadora, a versão dele, né, era para estoque pesqueiro, né, eram com duas espécies apenas, né. É, e então, naquela época, a gente ia analisar os estoques, só analisava unespecificamente, só aquela espécie, ou só aquelas duas espécies, né. Hoje a gente pode analisar os estoques pesqueiros de uma abordagem ecossistema porque a ecologia, a ciência ecológica trouxe o conceito de ecossistema e deu base para isso, né? Então, na verdade, nesse artigo aqui, aí eu falo um pouquinho sobre isso, tá? Um outro também, eu sei que está meio et-eu aqui, né? Todos os trabalhos aqui tem eu no meio, né? Então fica esse et-eu meio pentelho, mas assim,
estou mostrando aquilo que eu conheço mais, né, e está em português também, né, o capítulo do livro em português, e esse capítulo também explica, então, como que a gente parametriza os dados. Ah, então, produção por biomassa, eu pego lá o fitoplâncton e como que eu transformo aquele número de células por litro em grama por metro quadrado. Então, está lá para o fitoplâncton, está lá para o zooplâncton, para os invertebrados, está explicado, para os peixes, né, que eu falei um pouco aqui, né. Então, está tudo isso explicado nesse capítulo de livro aqui, que foi um estudo lá da Baía do Araçá, que está aqui nesse paper também da Baía do Araçá. Tá? Esse paper teve um caráter meio didático mesmo, de explicar algumas coisas assim. Tá? Que a Baía do Araçá, ela tem um porto de São Sebastião, é do lado da Baía do Araçá, né? E eles estavam tentando, então, expandir o porto para cima da bacia, da baía, né? E acabar com a baía. A gente fez algumas simulações, fez um modelo, algumas simulações, foi um trabalho bem, bem bacana, assim, com o pessoal lá do Instituto Oceanográfico. Tá bom, então, muito obrigado, né? Agradeço aí a atenção de todos. Aí tem o meu currículo Lattes, ResearchGate, Publons, aí, Twitter, que é a única mídia social que eu faço parte, né? E o meu e-mail, se alguém quiser entrar em contato, tá? A gente pode conversar depois. Então, muito obrigada, né? Muito interessante a palestra, muitos tópicos interessantes. Antes de passar as perguntas, né? Eu queria só fazer um comentário sobre a importância da disponibilidade, né, da existência de dados e dados de qualidade, né, e ao longo de uma boa sequência temporal, ao longo de uma boa cobertura espacial, né, e para isso é muito importante, não custa lembrar, né, a questão do financiamento, né, da importância do financiamento à pesquisa. A pesquisa básica, né? Então, às vezes, para a sociedade pode parecer desnecessário, né? Tanta gente pesquisando coisas tão aparentemente insignificantes, mas são essenciais, que qualquer política pública baseada, né, em conhecimento científico de ponta possa ser desenvolvida, né? A gente está num momento de negacionismo científico, mas é muito importante, inclusive para muita gente nova, né? Os estudantes que estão aí assistindo, possam, né, se motivar para exatamente participar, né, desse tipo de pesquisa, de projeto, para contribuir realmente com o melhor conhecimento da nossa realidade. Eu tinha algumas perguntas, mas eu não quero abusar do meu direito de moderadora, então eu estou olhando aqui os comentários do grupo, muitos elogios, né? Você tem um fã-clube aqui, algumas pessoas parabenizando, né? Aqui, nós temos agora a primeira pergunta da professora Mara Matos, da UNEB, a coordenadora da UNEMAC. Bem, eu não preciso ler, né? Você está vendo, todos estão lendo, então. Então, Mara, o que a gente faz é o seguinte: para algumas informações, quando você monta um modelo desse, você pode trazer essas informações de outros ambientes, não tem problema, né? Então, por exemplo, a taxa de crescimento de um peixe, provavelmente, ela não vai diferenciar tanto de ambiente para ambiente, tá? Até mesmo a dieta, a composição da dieta do peixe. Um piscívoro é um piscívoro, é um piscívoro. Então, assim, não vai diferenciar tanto entre os ambientes, né? Então, você pode, é aquilo que eles falam, são parâmetros que viajam bem entre modelos. Mas a biomassa, ela não viaja bem, tá certo? A biomassa, ela tem que ser estimada localmente. É claro que se você tem a biomassa de vários componentes do seu sistema, você pode ter lá um componente sem a biomassa. Por quê? Porque o EcoPat, ele é capaz de calcular o valor da biomassa do componente faltante, né? E nesse sentido, né, fizeram algum comentário aqui que eu olhei, se você imagina a pirâmide trófica, então, assim, o que é melhor, você ter dados do produtor ou dados de um predador, né? Eu, na minha opinião, é melhor ter dados do predador. Por quê? Porque se você sabe o tamanho do topo da sua pirâmide, você vai descobrir o tamanho da sua base, ou pelo menos o tamanho mínimo que a base tem para sustentar aquele topo. Claro que pode ser assim, né?
a base pode ser muito maior, mas pelo menos você vai saber o tamanho mínimo. Se você sabe o tamanho da base, dificilmente você vai saber o tamanho do topo, tá certo? Fica bem mais difícil. Então, porque é aquilo que, só para deixar claro, né? Para a gente ter um quilo de atum, aquele atum precisou comer pelo menos 10 quilos de outros peixes. Para você ter 10 quilos de outros peixes que, sei lá, comem fitoplâncton, por exemplo, você precisa de 100 quilos de fitoplâncton, tá? Que é o famoso nível trófico, aí a passagem de um nível trófico para o outro com 10%. Né? Então, nesse sentido, os dados, eles realmente podem, você pode fazer uma coxa de retalhos, mas o ideal, né, obviamente, informações locais é sempre bem melhor, dá bem mais consistência para o seu trabalho. Então, outra pergunta também do professor Amara, né? Tá bom, visando a restauração, tem alguns trabalhos que já que usaram o ecossistema para pensar na restauração. Então, a gente pode fazer algumas simulações, essa simulação que eu falei, a gente muda a temperatura, a gente pode mudar também a quantidade de nutrientes, né? E aí, nessa mudança de quantidade de nutrientes, a gente pode tentar reduzir os nutrientes para saber qual que é a resposta do ecossistema ou do modelo, né, para essa redução, né? Mas aí, se você tem uma alta carga orgânica, provavelmente, Mara, você vai ter também uma alta produção primária, né? Muito provavelmente é isso que você vai acontecer, né? Então, dá para fazer esse tipo de simulação, tá? Dá para fazer, sim. Quais parâmetros seriam mais adequados? Bom, os parâmetros do EcoPat, eles não mudam, eles são aqueles ali. Tem que ter os componentes, você tem que ter o quanto um componente cresce, o quanto que ele consome e a biomassa dele, né? Então, esse parâmetro ele não vai mudar, né? Uma coisa que eu achei interessante da modelagem é a complexidade, né? E aí, pensando em estoques pesqueiros, quando você trabalha com um riacho, um reservatório, é um sistema mais fechado, né? Mais ou menos fechado. Mas, no caso da pesca oceânica, você tem interação de regiões, então, tem algumas espécies forrageiam numa região, reproduzem em outra, né? Mesmo ao longo da costa, né? Os organismos recebem contribuições de diferentes estuários com impactos antrópicos distintos, né? Como é que vocês conseguem? Vocês têm conseguido dados suficientes para monitorar, entendeu? Para poder ter dados que te permitam avaliar o estado, Sim. a situação em diferentes regiões. Vocês têm um componente, como é que chama, do seu processamento, georreferenciado desses modelos? Vocês têm espacialização desses modelos? Alguma Então, ferramenta? por exemplo, você está falando assim de migração e emigração, né? Isso ocorre aí no Rio Madeira, ocorre no mar, né? Não tem, né? Não é fechado, né? O sistema, né? Então, aí a gente tem que ter um bom senso, né? É possível você colocar taxas de imigração e emigração dentro do EcoPat, isso é possível, né? Mas, assim, quem é que tem essas taxas, né? Quase ninguém tem esses valores, mesmo para outras análises, né? Então, por exemplo, se eu for colocar, por exemplo, vamos ver, uma orca, né? Uma baleia aí que é predadora. Né? E se eu for colocar ela aí no modelo lá do sul, no modelo lá da Patagônia, onde elas aparecem, né? Eu tenho que ter certeza que aquele ecossistema é capaz de sustentar, então, um conjunto de baleias orca. Será que é capaz? Será que tem peixe suficiente ali? Então, se pelas minhas contas não tem, o que que eu posso fazer? Ou eu aumento a base. Aumenta a biomassa de base para sustentar essas orcas, ou então eu coloco que uma parte da alimentação dessas orcas vem de fora do sistema, que é muito provavelmente isso que ocorre, tá certo? Então eu coloco lá, bom, ela vai comer 10% desse peixe, 10% de 20% de leão marinho, e os outros 70% vem do importe do sistema. Então aí eu consigo fazer isso. Tem uma maneira também que o EcoPat permite é que você
restringe a distribuição de uma espécie ou de um componente no sistema. Então, você coloca lá, esse componente ele só está em 20% do sistema. Então, isso é possível fazer também. Tá? Mas, de qualquer forma, é algo... É difícil de avaliar. Difícil de avaliar. Sim. É, eu estava me referindo especialmente à espacialização do modelo, né? Quer dizer, o modelo ele simula, né, os componentes, mas tentar fazer essa simulação com uma base georreferenciada, com uma espacialização mesmo. Então, a última parte ali que eu falei do EcoSpace, que nós estamos fazendo agora para o Nordeste, né? Uhum. Essa é a parte ainda mais difícil, que não tem nenhum EcoSpace para o Brasil, né? Só lembrando também que já existe o EcoPat mundial, tá? Uhum. Eles chamaram de EcoOcean, né? Estão fazendo uma versão nova, é um EcoPat do mundo inteiro, pegaram a captura mundial aí, né? Então, tem uma equipe aí fazendo esse EcoPat do mundo aí, né? É espacializado também. E é espacializado também. Nesse tocante fica bem marcante a importância desses vários grupos de disponibilização de dados científicos, né, em escala mundial. Exato. Exatamente. Várias plataformas disponibilizando, isso é essencial para que se faça essa. Exato. E agora, no novo EcoPat, que o EcoPat está sempre se renovando, né? Programador, o Jeroen Steenbeck, ele já tem algumas opções que o EcoPat, você está trabalhando, ele já vai direto no Aquamaps, já vai direto lá nos dados do IPCC e já puxa esses dados para a sua localidade. Então, ele tem agora essa funcionalidade, né? O EcoSpace, inclusive, ele dá tanto trabalho, né, por causa das imagens, de colocar tudo isso, que agora até ele é uma parte paga no EcoPat, não dá mais, porque eles precisam de ajuda, né, toda hora, um suporte, então eles colocaram agora, essa parte não está mais free dentro do EcoPat, não. Ela estava free, não funcionava direito, dava muito trabalho, então agora tiveram que colocar fazer isso com ele. Uhum. Né, infelizmente. Então, peço desculpa ao Dário, né, que ele fez uma pergunta e eu estava interrompendo quem estava fechando. Dário, perdão. E me pediram que eu leia essas perguntas, porque pode ter pessoa no público que tem alguma dificuldade de visualização, tá? Então, a pergunta do Dário é, o Dário, o Dario, não sei como ele prefere, gostaria de conhecer a parte do trabalho da cadeia produtiva de Bahia Formosa, Rio Grande do Norte. O que precisa? Não, é só mandar um e-mail para mim aí, que não tem problema nenhum, que eu mando o trabalho. Eu queria dizer, né, que a gente fez as contas aí de Bahia Formosa, pelas nossas contas, eu acho que a pesca de Bahia Formosa vale mais ou menos, gera mais ou menos uns 12 milhões de reais por ano, tá? Mais ou menos 1 milhão de reais por mês, tá? Porque não é só o valor do peixe. Ah, o peixe chega aqui, ele custa tanto. Não é só o valor da primeira venda. Esse peixe passa pelo distribuidor, passa por não sei quem, e aí gera um emprego lá na frente e tal, é isso que os cálculos mostram. Então, pelas nossas contas, é mais ou menos esse valor aí, uma pesca de pequena escala, né? Isso é muito importante numa sociedade capitalista, né? Você precisa mostrar que a integridade do ecossistema, ela é importante porque ela vale, ela rende dinheiro, né, para todos, né? Exato, exatamente. Bom, essa pergunta do Dilermando aí, né? Então, você avalia a acurácia dos modelos, né? Então, é uma excelente pergunta, né? Bom, então, assim, quando a gente faz o modelo EcoPat, que é um modelo estático, a gente faz uns cálculos de taxas, né? Qual é a taxa de respiração em relação à biomassa? Então, nós temos mais ou menos, a gente sabe mais ou menos quais são esses valores de taxas, né, para os organismos de modo geral, né, do ponto de vista fisiológico. Então, a gente pode calcular isso para os nossos modelos, para cada componente, e saber se esses componentes, então, estão, se o valor calculado para esses componentes estão dentro do intervalo que a gente espera, seja ele invertebrado, vertebrado, mamífero, né, no caso aí dos golfinhos e baleias, etc., então, a gente consegue saber se o modelo é realista. Mas a melhor maneira
né, de calibrar, de saber a acurácia do modelo, é aquela que eu mostrei, que você tem uma série temporal, e aí você simula para saber se o seu modelo imita a série temporal. Por que que hoje a gente acredita nos modelos do IPCC, por exemplo? Porque o mesmo modelo do IPCC simulou, então, o que ocorreu de 1960 até 2010. Então, assim, um leque, uma time series de 50 anos, o modelo calibrou bem, imita bem, mimetiza bem o mundo real, que é o conjunto de dados observado. Então, agora eu confio no modelo para ele fazer a simulação para o futuro. Né? Só para completar, né, o Guilherme, isso é muito feito. Você tem uma série temporal de 30 anos, então você calibra o modelo nos 15 primeiros e valida nos 15 últimos anos. Né? Agora, eu sei que você não tem uma série temporal de 30 anos, viu, Guilherme? Infelizmente, a gente... Aqui no Brasil tem poucas séries temporais, né? A importância de projetos e editais do tipo PELD, né? Programa Ecológico de Longa Duração, que é para a gente ter, então, essas, né, séries temporais grandes, né? A gente não consegue, desde 2006, né? A gente não consegue coletar dados de desembarque pesqueiro direito no Brasil, né? A coisa é tudo estanque, né? Então... É bem difícil, né? Bem difícil mesmo. Mas, enfim, alguns lugares aí, né? O Atol das Ocas, que eu tenho, que um aluno meu trabalhou lá também, lá tem 8 anos de dados, né? Então, bem razoável, tem um lugar pristino, tudo, que nem tem pesca, né? Nem tem a variável econômica. Outras ilhas oceânicas também têm esse PELD, né? Então, a gente tem esses dados, assim, que mais precisaria, então, de uma série temporal bacana, que é uma coisa que a gente, quando se compara, por exemplo, com a África do Sul, né, a gente fica lá longe, né, porque eles têm dados desde os anos 50, basicamente, né, então fica bem claro a distância, né, nossa. Isso porque a pesca lá também ela tem um peso na economia muito maior do que aqui, né? Diga-se de passagem, do que no Brasil de modo geral. A gente tem um peso grande porque a gente, muitos trabalhadores, né? Muita gente depende da pesca para sobrevivência, mas em termos econômicos ainda ela fica devendo em relação aos outros setores da economia, né? A Fúvia. Foi um comentário da Fúvia. Não, tá bom, Fúvia, um abração para você, saudades. Foram 3 comentários em sequência, vou começar pelo último, Maria Dolores Ribeiro. Hoje, no estudo da Serrapilheira em Mata Atlântica, alguma orientação especial na abordagem de dados para uso do EcoPet? Ô, Maria, assim, veja bem, você vai estudar a serrapilheira, ecossistema terrestre ou a serrapilheira que está dentro do riacho, né? Então, eu ajudei a coordenar, né, a orientar, melhor dizendo, uma aluna, né, e ela trabalhou com riachos na Amazônia. Então, a gente usou a serrapilheira, né, o que caía dentro do riacho de serrapilheira, como uma espécie de produção, né, como material alóctone de detrito. Então, a gente encontrou aí uma solução para isso. Né? Daí, você precisa saber se essa serrapilheira ela é alimento, né, dos organismos ou não, né? Então, aí, precisa ver. Bom, e vai ser usado, o EcoPet vai ser usado dentro da água ou fora da água, né? Essa é uma outra pergunta também. Mas aí, nesse caso, acho que ele pode entrar como produtor ou como detrito alóctone ao seu sistema, né? Acho que ele ficaria, né, enquadrado dentro desses dois componentes, né? A serrapilheira. A professora Maria Dolores, ela trabalha com ecossistemas terrestres, especificamente, tá. Então... A pergunta se refira a... Que eu conheço, existe um modelo EcoPet de ecossistema terrestre, é o único modelo EcoPet publicado na revista Ecology, né? Como vocês sabem, uma revista de alto impacto, né, na nossa área. E ele... Bom, mas assim, a gente teria que pensar, né, como usar esse...
essa serrapilheira aí, se ela seria um produtor propriamente, ou se ela seria um detrito específico que vem, então, dos produtores mesmo, que são as árvores, né? Que daria para usar nesse sentido, né? E aí, se as formigas vão entrar como consumidores primários disso ou não. Interessante. O Emanuel está perguntando como a situação de pandemia entra nos dados da modelagem. Bom, Manuel, aí precisa ver os dados, né? Então, se você tem uma captura pesqueira, eu tenho aqui 2018, 2019, daí 2020 teve uma queda, então o seu modelo vai ter que fazer esse ajuste aqui, né? O seu esforço pesqueiro, né? Ele muda evidentemente, né? Aí precisa ver lá com os pescadores, né? Então, assim, ele... A gente tem que, numa análise de série temporal, é só mais um ponto, né, que a gente tem. Talvez aí, se fizéssemos o value chain nessa situação de pandemia, íamos descobrir algo bem distinto do que aquele que a gente mostrou no trabalho de Bahia Formosa, né? Mas aí eu praticamente, não sei, acho que houve um término, né, da atividade, como tantas outras atividades aí que terminam aqui. Acabaram, né, ou pelo menos foram paralisadas, né, por conta da pandemia, né? Acho que entraria mais como um ponto aí na nossa série temporal. É, talvez haja uma recuperação até, né, desses estoques de diminuindo. É, não, né, quem sabe, né? Na Segunda Guerra Mundial, né, que houve uma queda brusca, né, de captura pesqueira, na verdade, na Primeira Guerra Mundial, a captura pesqueira no Mar do Norte, né, que fica ali na Inglaterra, perto da Inglaterra, ali da Grã-Bretanha, né, da Grande Ilha, essa captura caiu tanto que eles chamam isso do primeiro grande experimento mundial da pesca, né, isso foi chamado. Então, por quê? Porque depois, quando voltou, né, quando a pesca voltou, que a Primeira Guerra acabou, os peixes estavam maiores e houve e os estoques estavam maiores também. Então, eles constataram isso, né? Depois teve a Segunda Guerra, também houve uma queda na captura pesqueira e também houve um aumento tanto do tamanho individual dos peixes, das principais espécies, como dos estoques, né? Então, houve isso aconteceu, né? Então, agora, na pandemia, né, até logo que a pandemia começou, uns 3-4 meses depois, surgiram os vídeos aí na internet, né, de o ambiente mais limpo, umas coisas assim, né? Eu não sei se isso, quanto isso é verdade ou é variação natural, né? Mas aí, talvez aí a pandemia, então, tenha reduzido, né, o esforço sobre os estoques e talvez isso reflita, então, de agora em diante, né, que a pescaria voltou, né, mas aí a gente não sabe, porque se os ambientes já foram bastante degradados, né, mesmo você lá, a culpa não é do pescador, né, então, a culpa não é do pescador, tem que se esforçar, né, para não perturbar o ambiente, na verdade, né? E para isso precisamos de informação, né? Assim, é, exato. Bem coletados para análises. É, outro dia eu li um trabalho, né? O rio Yangtze, ele joga por dia no mar, né? O rio Yangtze, um dos principais rios da China, ele joga por dia no mar 1.000 toneladas de plástico. Então, assim, quando chega no final do ano, só a China, ou só esse rio, jogou 365 mil toneladas de plástico. Então, como é que você quer ter um estoque pesqueiro bom em um lugar desse? Você não vai ter, né? Pode parar de pescar, pode usar uma rede, né? Que só pegue o peixe grande, você não vai conseguir, né? Poluindo desse jeito. Você não tem muito o que fazer, né? O rio Ganges são 700 toneladas por dia, que é o rio que corta a Índia, né? 700 toneladas de plástico, né? Foi estimado, tudo bonitinho, eu nunca tinha visto essas coisas, né?
Você vai na praia, você estima, né? Você faz uma área, né? Daí quanto de lixo chegou. Então eles fizeram isso em várias localidades no Rio Ganges ali e descobriram 700 toneladas de plástico dia. Então, assim, é muita... É poluição demais, né? É poluição demais. Então, depois, se você querer que o estoque seja recuperado, ou então fazer o milagre, né? Ah, vai lá, vamos jogar o peixe, fazer peixamento, né, no rio, joga lá os alevinos, né? Isso quase nunca dá certo. Tá? Quase nunca dá certo. Né? Então, como que você faz para o peixe voltar para o rio? Cuidando da mata ciliar, cuidando da mata galeria, jogando menos esgoto no rio, ou não jogando esgoto no rio. Aí você faz o peixe vai voltar para o rio se você fizer isso. Não fazendo barragem no rio também ajuda bastante. Eu tenho um comentário do Emanuel, né? Considerando que haverá necessidade de recuperação de perdas na pesca, o modelo nesse sentido poderia ser apresentado para os países. Acho que sim, né? No caso de diminuição da poluição. Então, dá para fazer as simulações, né? Mudando os nutrientes, mudando a produção primária. Por exemplo, o aquecimento global, né? Ele muda também a produção primária. Como os peixes são baseados, né, na pirâmide trófica e a produção primária está aqui embaixo, então... Há uma conexão aí entre as duas, né? Porque a temperatura não vai afetar só se o peixe pode viver naquele intervalo de temperatura ou não. Vai afetar também a presa desse, que afeta a outra presa, e assim por diante, né? Então, dá para fazer, no caso da poluição, dá para fazer isso também, né? É por isso que aquela abordagem que eu falei do fio a pavio, do end-to-end, ciclos biogeoquímicos, você pode juntar, né? Dentro aí de um modelo EcoPat, fazer algo bem completo mesmo, né? Usando, então, o fitoplâncton, os nutrientes, bem mais detalhado que o EcoPat faz, né? Mayara, isso é o clássico, né, Mayara? Quando você aumenta a inflação, quando há um problema econômico na sociedade, os recursos naturais, eles sofrem mais. Tá, então, isso que você falou há de se considerar para alguns lugares, né? Então, eu não posso trabalhar aqui na rua, porque por causa do lockdown, eu vou lá para o rio, vou pescar para pelo menos garantir o peixe. Então, eu faço o quê? Aumento o número, aumento o esforço pesqueiro, né? Então, quando a economia não vai bem, o ambiente também não vai bem, tá certo? Porque as pessoas tendem a... Ah, vou ali cortar madeira, vou ali caçar um tatu, vou ali pescar, então isso aumenta, né? Essa pressão ambiental tende a aumentar também, você está coberta de razão. Então a gente fala da diminuição do esforço pesqueiro, talvez até das grandes embarcações, né? Foram proibidas de sair do porto, mas assim... Em pequenos locais, né, como os rios, assim, pesca amadora pode ter aumentado, sim. Pesca esportiva, né? Tá. Tem os efeitos sutis, né? Eu estou com algum problema. Por que parece? Parece que está cortando, né? Não, estou com eco. Tá, a Fúvia está dando boas novas aí, que está aparecendo lobo marinho, golfinho, tartaruga desovando lá na Praia Grande, hein? Ei, que bom, né, Fúvia? Aí diminui aí a poluição, que bom que está voltando, então. Professor, deve ser o seu áudio, em algum momento o senhor deve ter aumentado algum áudio aí. Eu? Ou do YouTube, ou algo nesse sentido. Não, eu só tenho essa aba aberta. Tá ótimo. Melhorou agora? Agora foi. Na hora, né? Já estamos chegando no finalzinho. Eu tinha, antes de encerrar, tem vários agradecimentos, vários elogios, né? E estamos muito felizes, né, pela sua palestra. Mas é uma dúvida que tem menos a ver com o modelo, com a modelagem, mas mais, talvez, com essa questão biogeoquímica, né? Da informação que você deu do estudo em Pernambuco, que mostrou que a contribuição dos detritos do manguezal seriam menos significativas para a produção do que de outras fontes, né? E a minha pergunta é, porque o detrito do manguezal, ele, a,
para ser absorvido pela cadeia costeira, né, pelas clarinas, elas vão ser processadas, né, pelo perifito, pelo fibro de bactérias, e esse processamento, ele não mudaria a assinatura isotópica desse detrito? É uma curiosidade minha, porque eu trabalho um pouco com isso, né, e é um meio que um dogma, né, a importância dos manguezais para a produtividade costeira, para as cadeias. Olha, pelo que eu entendi, não, mas eu também posso estar enganado, porque eu não domino direito essa análise isotópica, né? Mas pelo que eu entendi, não foi mudado, não, Mirna. Tá. Ele é isso mesmo, tá? Ele não foi mudado, não. Ele realmente não faz parte, né? Não foi ele que alimentou o perifito. Deixando bem claro, né? Não estou dizendo aqui, viu, pessoal, que o mangue não é importante, tá? O mangue tem as funções dele, mas uma das funções, né, que a gente achava que o detrito colaborava na cadeia trófica, na cadeia alimentar, não é esse o papel do mangue, pelo menos do que eu entendi, né? Obviamente eu teria que ler direitinho, mas não é esse o papel do mangue, não. O mangue, obviamente, tem outros papéis aí, né, importantíssimos, lugar, principalmente local de desova, né, de proteção, de filtragem da água do rio, etc., mas para colaborar para a teia trófica, né, acho que não é o caso, não. Precisamos conhecer muito mais, né? Tem muito ainda para a gente... E é interessante, novos resultados que até confrontam, né, o que a gente era, e a ciência é isso. A gente está aberta aos dados e a interpretar esses dados, e é isso. Então, a gente fica muito feliz, né, estamos no finalzinho, o Wellington também agradecendo, né? Ah, muito obrigado a todos vocês que tiveram a paciência, como diria lá o outro, né, obrigado pela sua paciência, pela sua audiência, né, então muito obrigado aí, uma segunda-feira, para completar, né, segunda-feira, assistir mais uma aula ainda, né, aí eu agradeço novamente a organização aí de vocês. Muito obrigada por compartilhar, parabéns pela iniciativa, né, pela produção e por compartilhar esse conhecimento, essas publicações, inclusive, né? Eu acho que depois a Mara vai divulgar os links direitinho para os alunos, né? E o Cléo tem publicados ainda, mas mais uma vez, obrigado, bom final de tarde, uma boa semana para todos, e fiquem conosco, né? Em breve, novas palestras, muita coisa interessante sendo feita, apesar de tudo, né? A ciência brasileira existe. Obrigado, professor Ronaldo, obrigada, Mirla. Valeu, Cléo. Por todo esse momento, nós estarmos aqui compartilhando nessa tarde de segunda-feira, esse momento tão especial que nós podemos ter, a presença do professor Ronaldo, com a mediação de Mirna, e esse intercâmbio que o NEMAC está fazendo. Então, sigam nossa página, estejam sempre com a gente, participando. Nós vamos ter, ao longo de todo o ano, diversas palestras e falas, vamos estar convidando pesquisadores de cunho nacional e internacional, assim como o professor Angelini, para que possam estar conosco também nesse momento. Então, em nome do NEMAC, em nome do IFBA, da UNEB e da UFC, eu agradeço a todos vocês por estarem presentes aqui conosco, esse momento de encontro, de debates e de bate-papos aqui conosco. Então, gente, muito obrigado e até mais. Obrigado, novamente. Obrigada. Um abraço a todos. Parabéns. Valeu. Bom dia. Boa tarde.